Eduardo da Secom Canta Comigo Tim. Ela começou cantando, brincando na mecânica do pai, mas hoje ela vai se apresentar profissionalmente aqui no Canta Comigo Tim. Você canta desde quando? Eu comecei a cantar mesmo, acho que eu tinha uns 3 aninhos de idade. Meu pai tem uma oficina mecânica, então eu gostava de subir em cima da mesa, cantar com as ferramentas. No Rio Grande do Sul tem vários festivais. Você já participou de algum? Já participei de bastante. Participei da Coxilha Nativista, do Carijo, que é lá de Palmeira das Missões. Já participei do Cantinho Nativo, em que eu ganhei primeiro lugar. Tem uma estante lá em casa, em que eu guardo todos os meus troféuzinhos do lado. Cada um acho que tem um significado. Pra mim não importa qual colocação eu tiro e tal, mas é como quando a gente tá fazendo algo que a gente gosta, a gente realmente faz aquilo por prazer. Oi pessoal, eu me chamo Maria Eduarda da Secom, venho da cidade de Palmeira das Missões, Rio Grande do Sul. E muito mais que a minha voz, venho trazendo as minhas raízes e a minha cultura gaúcha pro palco do Canta Comigo Tim. Canta comigo! Olha! Já me ganhou, que isso? Rio Grande do Sul tá dominando, hein? Legal! Vai lá, dá o teu melhor, seja você. Eu vou ficar aqui te esperando pra você me dizer que gostou do que vai apresentar. Boa sorte. O que ela vai trazer da cultura? Pop? Internacional. Uma briga de gaúcho. Uma peleia, então. Ah, peleia? É, uma peleia. Cheiro de seré, e entre copos blancos minha esperança cantaré. Com manos curtidas dejaré en el algodón mi corazón. La tierra del Chaco que bracher y montarás, prenderá mi sangre con un ronco sepulcral. Y será su con mi sombrero bajo el sol faro de luz. Maria Eduarda, foi lindo você trazer um tango aqui pro palco do nosso Cantatinho. É maravilhoso. Por esse palco passa todos os estilos, todas as culturas, todos os estados do nosso país. É sensacional. Você também faz dança gaúcha? Faço sim. A gente podia fazer um dança comigo, né, pessoal? Vamos fazer? Sim, quem topa? Então começa agora mais um dança comigo. Eu queria que você desse uma aula pra mim e pro nosso painel de dança gaúcha. Mas claro. Alguém solta a música aí, por favor? Maçarico, maçarico, maçarico do banhado. Maçarico, maçarico, maçarico do banhado. Quem não dança o maçarico, não arruma namorado. Quem não dança o maçarico, não arruma namorado. Isso aí! Vocês dançaram demais! Nós temos uma peleia gaúcha agora entre Thierry, porque é, ó, Thierry e Maria Eduarda agora.
só um deles vai continuar na competição. Olha isso. Não é um duelo, é uma peleia, não é isso, Bruna Pazinato, que a gente fala? É uma peleia, socorro, que a gente tem que passar por isso! Pois é, Bruninha. Que absurdo! Você que é coterrâneo, o que você achou da apresentação? A Maria Eduarda mandou bem? Mandou muito bem, me trouxe de volta pra minha terra. Eu amo quando vem gaúchos por aqui, hoje eu estou, né, realizada. Você cantou lindamente, trouxe pra mim, eu conheço essa música na voz de Mercedes Sosa. Isso aí. E você arrasou, amei, dominou o palco, se divertiu. E é exatamente isso que tem que fazer quando vem aqui no Canta Comigo. Parabéns. Obrigada, muito obrigada. Vamos falar com a nossa mãezona, vida louca do painel. Margarete, hoje eu estou sentindo você um pouco assim, a Margarete, assim. Você, porque... Eu estou olhando assim para você e estou vendo que você não está cantando muito hoje com os participantes. Pode entregar, Margarete, deixa eu ver. Olha lá, não cantou desculpa. De novo. Não, não cantei. Eu senti um pouco de falta, realmente, da respiração. Você estava muito ofegante e algumas falhas, assim, que não me fizeram, não me arrepiou de verdade. Mas muito parabéns. Bem. Obrigada, muito obrigada. Bom, vai começar agora uma peleia gaúcha, porque pra gauchinha Maria Eduarda seguir no game, o número é 97. 97 ela fica e o outro gauchinho Thierry vai embora. Hora de saber o placar da Maria Eduarda. De olho no telão, galera! E vamos ver! 95 jurados! Não é possível! Por... um jurado, ela não empata com o Thierry. Muito obrigada a todos os jurados, gente. Vocês são muito especiais, vou guardar todos vocês no meu coração. Obrigado.